Foi mal, Mo. Eu acho que acabei te atrapalhando, né? Ah, imagina, Cê. Foi divertido. Valeu por topar ser minha dupla. Você é uma boa em Super Treta Fighters, Mônica. Dá orgulho de ser seu... amigo. Tchau, tchau, Cebola. A gente se vê. Fala, galera! Demorei, mas cheguei! Chega aí, Cebolones! Oi, Mônica. Tá tudo bem? Ah, mais ou menos. Sabe quando você sente que seus amigos de infância não são mais tão seus amigos assim? Acho que ele nem tá mais aqui. É Isadora. Vamos tirar uma selfie? Que... não! Olha aqui! Ficou incrível! Nossa, até que eu saí bem. Foi por isso que você falou pra eu me inscrever, né? Pra me humilhar. Quê? Gente! Chocada! Agora qualquer uma acha que pode ser bailarina. Então tudo bem que o Cascão não tá bem, entende? Os meninos são assim, a gente não conversa mesmo. Ele vai sair dessa sozinho. Então não era só o Cascão. Vocês todos querem ser super-heróis. Mas mesmo os heróis têm angústias. É, você tava certa. Tempos este surgere et dissere. Egredere de terra tua somo nos altos. Vene viris magistis. Ué? De novo essa música? Peraí, Cascão. Parece que a Mônica tá falando de uma coisa importante. Que coisa? É só uma música melosa de amor. 9 de novembro, viagem... É isso! A Mônica tá falando daquela excursão que a gente fez pra Vila da Serra. Ah, é? Pode crer. Pô, então ela curtiu alguém lá, né? Quem será que foi? Será que é amor? Será? Pô, Cebola, bem que a gente podia fingir que é um casal. O que você acha? Daí a gente também ganha um desconto. A gente? Fingir que é um casal só pra pagar menos? Ah, é meio caído fazer isso, né? DC! Quer ir comigo hoje no jantar de namorados? Casal ganha desconto. Legal, só se for agora. Vamos lá. DC, não. Mônica... pode parecer estranho, mas... a verdade é que eu gosto de você. Tipo, de verdade. Eu sei, eu sei. O DC passou na minha frente. Ele também é afim dela. Então faz alguma coisa. Mas o quê? Fala pra ela que você gosta dela, ué. Mas eu... vai, Cebola.